Mês de abril, comprinhas de supermercado de abril. Dessa vez eu não fui pro supermercado, meu maridão foi sozinho, ele gosta de fazer compras e ele não teve paciência pra me esperar dessa vez, sabe? Então ele foi sozinho, mas ele tá de parabéns porque ele comprou tudo certinho. Esse mês ele comprou só o que tava faltando mesmo, a gente não comprou muita coisa não. E eu vou tentar mostrar pra vocês tudo de uma vez, tá? Eu separei aqui, já coloquei tudo, espalhei tudo pra tentar mostrar tudo de uma vez só, pra não ficar aquele corta-corta no vídeo. Então vamos começar aqui de cima. Ah, sabonete Rexona, gente, esse sabonete foi a primeira vez que a gente comprou, foi o mês passado. Esse sabonete é maravilhoso, eu amei esse sabonete. Tecnologia, desodorante, sei o quê. É antibacteriano fresh, é fresh. Elimina 99,9% das bactérias. A pessoa não tá filmando. Gente, muito bom, muito, muito bom. Ele tem um cheiro maravilhoso e ele tem uma textura, assim, bem cremosa, sabe? Maravilhoso, eu amei. Aqui tem os desodorantes Rolon 4. Dois verdinhos, um azulzinho e um rosinha. Aqui o seda. Dessa vez ele comprou esse outro aqui, pós-tratamento químico. Eu não sei por que que ele comprou isso, porque ninguém aqui faz tratamento químico no cabelo. Quer dizer, eu pinto, né? Mas... aí aqui tem... esse aqui é cheiroso, viu? Esse creme pra pentear, da seda também. Dois monanges desse roxinho, todos os tipos de pele. Aqui tem creme dental tamanho família de novo, sorriso, são seis. Aí vamos pro lado de lá, vou mostrar ali em cima tudo primeiro pra não me perder. Aí aqui tem um cuscuz, porque ainda tem dois aqui que sobraram do mês passado. Feijão, dois pacotes de 1 quilo. Uma goiabada de 1 quilo também. Milho de pipoca, milho de canjica. É macarrão, aqui tem o tipo espaguete e aqui tem o tipo parafuso. Aqui tem uma bandejinha de queijo mussarela e aqui uma bandejinha de presunto. Agora vamos para o lado de cá. Espero não deixá-las tontas. Margarina, dois potes de 1 quilo cada uma. Ali uma bandeja de ovos. Leite, duas caixas de Italac, leite integral. Aí aqui, vamos logo aqui que eu empurro essa cadeira pra lá. Aqui tem pit stop, são 1, 2, 3, 4, 5 pacotes de pit stop. Isso aqui tudo é Tang. Agora deixa eu afastar pra cá. Aí vem aquele cereal que eu sempre compro, a gente sempre compra, que vem com a vasilinha, né? Vem o tipo chocobol e o tipo sucrilhos, aí vem com a vasilinha, com a granola. Tá vindo com a granola agora, antes só vinha com a vasilinha. Eu acho barato, gente, R$7,99 pelos dois. Aí aqui, arroz e açúcar. São dois pacotes de 5 quilos de arroz e dois pacotes de 5 quilos de açúcar, que estão aqui embaixo. Dessa vez foi esse... Minasucar, tá? Chocolates. Vieram 4 dessa vez. Um pra cada. Um branco. Esse chocolate é tão bom. Um de ovo maltine. Esse aqui é o meu, que eu amo chocolate amargo. Esse aqui é meio amargo, mas eu amo amarguinho. E esse aqui é choco, é tipo de biscoito. Vem com biscoitinho no meio, ó. Choco e biscoito. Aí, milho, duas latas de milho, creme de leite, 3, dessa vez ele comprou da Nestlé, 3 cremes de leite, leite condensado, 3 também, marajoara, um pacote de fósforo, biscoito wafer, são 3, 2 de morango e 1 de chocolate. Esse mousse de limão aqui, que vocês sabem que eu amo, então comprou de morango, de limão e de chocolate. São 9 ao todo, 9 pacotes. Aqui tem café, são 2 pacotes de café de 500 gramas.
Pera aí, gente. Ai. Aqui tem bolo, tem o de laranja, tem o de milho e tem o de chocolate. Um óleo. Um filtro de papel para café. Aqui na frente tem sazon, dois sazon, esse aqui de carnes e o outro sabor nordeste. Aí aqui tem bicarbonato de sódio. Aqui tem arisco de carne e de galinha caipira. E esse pacotão, gente, meu marido falou que encontrou esse pacotão aqui de açafrão por três e pouco. E é de quanto? 500 gramas. Aí, sempre que a gente compra desses pacotinhos aqui, é um e pouco. Olha só quanto vale a pena. Ele comprou, encontrou esse pacotão e trouxe. Isso aqui acho que vai dar mais de um mês. Sardinha coqueiro, são 4 sardinhas. Que mais? Molho de tomate tarantela, 2. São 2. Um todão. Iogurte. 4 bandejas de iogurte. Aí aqui papel higiênico com 16 rolos. Paloma. Ai, já tá acabando. Aí pra cá, saco de lixo de 100 litros, 25 unidades. Sabão em pó brilhante, 3 pacotes de 1 quilo. Amo esse sabão. Só por fora você já sente o cheiro dele. Gente, amo esse sabão em pó. Veja 2. Uma água sanitária IP. Aquele troço ali, como é que é o nome daquilo? Detergente para lavar louça, gel 3, tá? Então, gente, eu acho que é só isso mesmo. Eu coloquei tudo aqui para mostrar tudo de uma vez. Esse mês a gente deu uma reduzida nas coisas, até porque tem bastante coisa aí do mês passado e não precisava. Aí no decorrer do mês, se for precisando de mais alguma coisa, a gente vai comprando separado, tá bom? O total disso tudo foi de R$486, segundo meu marido. Então, ficou até em conta, tá? Não achei caro, não. E até que deu pra comprar bastante coisa. Tá bom, gente? Então é isso. Eu vou guardar minha bagunça agora. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.